Fala, meus brother. Rapaz, vou passar um bizu pra vocês, ó. Quando a moto de vocês estiver fazendo uma zoada, tiver um parafuso folgado, alguma coisa querendo cair, pare e tire. Porque hoje meu paralama folgou, né? Folgou os parafusos, tava fazendo a zoada, tava com a cliente na moto. De boa com a cliente, né? Faltava 400 metros mais ou menos pra deixar a cliente. Aí o paralama foi e caiu. Pá! O paralama caiu, olhei pelo retrovisor, né? Falei, não, caiu lá no cantinho do asfalto. Não, longe dos perigos de ser atropelado, não vai ser quebrado não. Dá de deixar a cliente, depois eu vou voltar pra buscar. Beleza, fui lá, deixei a cliente rapidinho, deu questão de 1 minuto, não deu, ó. Meu amigo. Lá e vai eu voltando pra buscar logo o paralama, né? Pra me ajeitar. Cheguei no lugar mais limpo do paralama. Caralho, mano. Eu não sei se o bairro era perigoso, se o cara aqui tava precisando. Eu acho que o cara tava precisando, que passou e pegou logo. Agora tá eu precisando. Aí o da moto ficou gay. Olha aí, ó. Porra, bicho, agora ficou pai. Tem que comprar um paralama agora. Tá bonito pra mim. Sacanagem, mano. É muita sacanagem, ó. Então, ó, quando surgir uma coisa, não deixa pra depois não. Encoste, pare e tire logo, porque senão o prejuízo pode ser maior. Falou, boa quarta-feira. Bora trabalhar pra comprar o paralama agora.